o artista cá em nós vai do quarto pro porão. Todo mundo nasce artista, depois vem a votação e a vida fica triste, sem arte, sem emoção. Todo mundo nasce artista, depois vem a piração, alcoolismo, suicídio, doença mental, depressão. Essa doença tem cura, existe uma salvação. Faça arte, faça arte, mesmo que sua mente quer que não. Essa doença tem cura, existe uma salvação. Depois vem a piração, alcoolismo.